Alô pessoal, aqui é Soli Paredes do canal SS Paredes Dicas Gerais. Pessoal, estou vindo hoje com uma dica, ó, top demais para você. E eu peço você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para que quando chegar as novidades, chegue aí diretamente para você, tá bom? E sem mais demora, vem comigo para o passo a passo. Aqui pessoal, ó. Nosso vídeo de hoje, nós vamos estar fazendo um efeito aqui nessa parede, mas como vocês veem aqui é uma casa antiga, né? Então aqui teve uma infiltração, resolveram o problema. Como está esfarelando, eu vou estar aqui fazendo a raspagem, tá bom? Vou estar aqui fazendo a raspagem com a espátula aqui, ó, da Castor, a nossa parceira aqui do canal. Vou estar aqui raspando, tá? Vamos estar fazendo aqui o efeito nessa parede aqui toda, tá? A gente vai estar fazendo um efeito tijolinho. Mas para isso nós temos que preparar a parede primeiro. Primeiro passo vai ser isso aqui, tá, gente? A gente vai estar aqui, ó, raspando, tá? Vamos raspar aqui a parede toda, tá? Esse pedaço aqui todo. E depois a gente volta pro próximo passo com vocês. Aqui, pessoal, ó, já fizemos a parte que é a raspagem, né? Agora eu vou estar selando a parede. O que que eu vou estar utilizando para selar essa parede? Vou estar utilizando aqui a nossa querida Smart Resina, tá? Da Dry Leves. Ela é uma das funções dela é seladora, né? Então vamos estar selando aqui, preparando, tá? Eu já coloquei aqui na bandeja, ó. Coloquei ela aqui na bandeja. A bandeja da Castor, uma das nossas parceiras também, tá, gente? A bandeja e o rolinho é da nossa parceira Castor. Eu vou estar aqui, ó. Tá vendo, ó? Vou estar aqui passando, tá? Vamos selar aqui todinho. Pra aquele farelinho que cai aqui, então não vai cair mais, gente. Ela tá aqui, ó. Vamos estar preparando ela para receber o próximo passo que a gente vai estar fazendo aqui, ó. Pessoal, ó, já selei, né? Fiz aquele passo com vocês. Agora eu vou dar aqui, ó. Vou passar um ademão de tinta branca, tá bom? Pra gente poder estar dando início ao próximo passo. Tá fazendo aqui, tô usando uma tinta branca, tinta PVA, pode também ser tinta acrílica também. Eu vou estar fazendo isso aqui, ó. Essa paredinha toda. Olha como é que já vai dando uma diferença, gente. Aqui, pessoal, olha. Aqui eu já fiz aqui o próximo passo para adiantar o vídeo. Fiz as marcações todinha, tá vendo? Lá em cima, tá? Fiz até onde vai ser a altura que vai fazer o rebaixamento. Tá bom? Agora aqui, ó, eu vou passar para vocês aqui esse próximo passo. Bem facinho, gente. Tem erro nenhum mesmo. O que que a gente vai fazer aqui, ó? E aqui eu tô medindo a distância de 6, tá? 6 centímetros. Quando você for marcar o próximo, você não pega aqui de cima não, tá? Pega aqui embaixo, senão vai dar ruim, tá bom? Aqui, ó, você marca 6, bem marca, tá? Marca de um lado, marca aqui, ó, de novo do outro lado, tá? E você vai pegar, ó, a fita. Aqui, gente, ó, não tem erro nenhum. Outra coisa também, pegou a fita, você vai botar a fita, ó, da marcação pra baixo, tá, gente? Deixa uma pontinha aqui sobrando, pra na hora que você for tirar. Olha aqui, ó, não tem erro nenhum, tá vendo, ó? Marcou aqui, fez, botou o pedacinho daqui, passa bem aqui, ó, esfrega bem aqui pra poder fixar bem a fita. Tá vendo, gente? Eu vou dar continuidade aqui e volto já com vocês, tá bom? Olha aqui, ó, próximo passo, eu tô fazendo com a fita mais clarinha, que é a verde, acabou. Eu fiz lá em cima, tá, na primeira, vou explicar pra vocês aqui embaixo. O que que nós vamos fazer? Aqui, nós vamos estar medindo, faz conta que aqui é lá em cima, a primeira fileira lá em cima. Vamos medir, ó, com 20, tá, gente, ó, 20. Você vem aqui, coloca a fitinha aqui, tá, colocou no 20. Aí, aqui, você vai medindo de 20 em 20 até terminar a parede, chegar no canto.
Aqui no outro de baixo, nós vamos colocar no 10. Que se a gente for colocar no 20, vai igualar no de cima. Então, é 10. Marcou o 10. Depois do 10 aqui, você vem marcando 20. Daí por diante, tá? Fez esses dois processos, o que a gente vai estar fazendo, ó? Aqui, ó. Aqui eu coloquei um aqui. Aqui você não vai colocar e aqui você vai colocar. Tá vendo, ó? Não tem erro nenhum. Só você vir, ó, intercalando. Um sim, um não e um sim. Sempre acompanhando a de cima, tá, gente? Aqui, ó. Aqui coloquei um, aqui não e aqui sim. Entendeu? Então, não tem erro nenhum, gente. Muito fácil de fazer. Tá? Você sempre passa bem o dedinho na fita pra grudar bastante. Eu vou terminar de fazer tudo aqui, tá? E volto já com vocês pro próximo passo. Aqui, pessoal, ó. Aqui já comecei a pintura, tá? Da parte de cima. Agora aqui, ó. Vou passar pra vocês aqui, ó. Aqui eu misturei uma tinta de qualidade, tá, gente? Juntamente com a Smart Resina. Ninguém nunca fez isso. E eu, pelo menos, nunca vi YouTube nenhum fazer. Botei alguns pigmentos, botei o vermelho, usei o laranja e algumas gotas do preto. Aqui eu fiz aleatório, tá, gente? Aqui eu fui colocando até o tom que eu quero. Mas se você fazer com quantidade, vocês vão medindo, tá? Porque se caso faltar, vocês saberem a quantidade que vocês colocaram, tá bom? Aqui como é local pequeno, então eu fiz aleatório, porque aí deu o tom que eu quis, parei, tá bom? Agora o que a gente vai fazer aqui, ó. Agora aqui a gente tá pintando, tá? Vou pintar aqui mais aqui embaixo pra vocês verem, tá? A gente vai pintar todo isso aqui, continuar a pintura e eu volto com vocês. Gente, é muito fácil, tá? Faz aí também junto comigo, depois a gente vai pro resultado final, hein? Pessoal, depois da pintura, tá? Agora a gente vai estar dando um verniz, tá? Na pintura. Eu tô aqui utilizando um verniz PU70, tá? Da Dlé Neves. Vou estar aplicando a primeira demão aqui em toda a superfície, tá? Você querendo aplicar aqui, ela indica você estar aplicando de duas a três demãos. Gente, mas eu vou aplicar apenas duas, tá? Eu acho que já é o suficiente pra mim. Mas no intervalo de uma hora, tá, gente? Não deixa passar disso. Se você, utilizando ela, você vai ver que é um intervalo de uma hora, tá bom? Eu vou estar aqui aplicando a primeira e volto com vocês a finalização do vídeo, ok? Olha aí, pessoal, ó. Já dei a segunda demão, tá? Olha como é que ficou top, gente. Olha o brilho que fica. Ah, vale a pena aí, ó, vocês estarem fazendo aí na sua casa, pode ser feito em varanda, onde você quiser, tá bom, gente? Se gostou, não se esqueça de deixar, ó, o seu joinha, compartilhe com seus amigos, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus e até a próxima!